Bem-vindos à Seção 1. Introdução à topologia da geometria à flexibilidade. A topologia, frequentemente considerada a geometria da folha de borracha, estuda as propriedades do espaço que são preservadas sob deformações contínuas, como alongamento e curvatura. Este campo abstrato estende-se para além da geometria tradicional, mergulhando nas características fluidas dos espaços. Pioneiros como Leonhard Euler e Henri Poincaré exploraram propriedades que permanecem inalteradas, independentemente da forma como uma forma é torcida ou distorcida. Compreender a topologia ajuda-nos a compreender a natureza do espaço e da forma, desvendando padrões complexos em vários domínios científicos. Por exemplo, ajuda os físicos a compreender a forma do universo e os biólogos a decifrar redes genéticas complexas. Esta ideia fundamental irá guiar-nos na exploração de conceitos mais específicos, como espaços topológicos, continuidade e homeomorfismos. Agora, vamos à seção 2, definindo os blocos de construção, espaços topológicos e continuidade. No centro da topologia estão os conceitos de espaços topológicos e continuidade. Um espaço topológico é um conjunto de pontos com uma definição de quais subconjuntos são abertos. A continuidade, emprestada do cálculo, desempenha um papel crucial na topologia. Uma função entre dois espaços topológicos é contínua, se a pré-imagem de cada conjunto aberto também for aberta. Isso está alinhado com a ideia intuitiva de não ter quebras ou saltos, conectando estruturas algébricas e intuição geométrica. Estas ideias fundamentais fornecem uma base para explorar a continuidade e a conectividade num cenário mais generalizado. Passando para a seção 3, variedades de espaços topológicos: métrica, compacto e conexo. O mundo dos espaços topológicos é rico e variado, com vários tipos importantes. Os espaços métricos incluem uma forma de medir a distância entre pontos, aproximando a topologia da geometria do dia a dia. Os espaços compactos, cruciais em análise e física, podem ser entendidos como espaços contidos ou limitados em extensão. Os espaços conexos são aqueles em que quaisquer dois pontos podem ser unidos por um caminho, crucial para entender a continuidade de um espaço. Compreender estes tipos de espaços ajuda a resolver problemas em projeto de redes, interações biológicas e planeamento urbano. Eles ilustram a flexibilidade e a profundidade da topologia, abordando questões teóricas e práticas. Finalmente, chegamos à seção 4, homeomorfismos, o coração da equivalência topológica. Os homeomorfismos são funções que mostram que dois espaços topológicos são essencialmente o mesmo. Um homeomorfismo é uma função contínua com uma inversa contínua, permitindo o alongamento e a curvatura, mas proibindo o rasgo ou a colagem. Por exemplo, uma chávena de café e um donut são topologicamente equivalentes, porque um pode ser deformado no outro sem cortar ou anexar partes. Este princípio é crucial na classificação de espaços e na compreensão das possíveis formas e configurações de moléculas, proteínas e do universo. Os homeomorfismos ajudam a discernir propriedades essenciais de sistemas complexos, para além de detalhes superficiais. Ao compreender e utilizar os homeomorfismos, os topólogos podem navegar na vasta paisagem das formas geométricas, descobrindo semelhanças e diferenças subjacentes. Seção 5. A topologia na física, moldando o invisível. A topologia encontra aplicações profundas na física, particularmente no estudo da estrutura fundamental da matéria e do universo. O conceito de espaços topológicos ajuda os físicos a modelar espaços que não são facilmente visualizáveis, como aqueles da relatividade geral e da teoria quântica de campos. Na física da matéria condensada, a topologia é usada para classificar estados da matéria por suas propriedades topológicas, levando a descobertas como isolantes topológicos. O estudo da cosmologia e da estrutura em grande escala do universo frequentemente se baseia em conceitos topológicos.
Estas aplicações demonstram a utilidade da topologia em estruturas teóricas e inovações práticas em tecnologia e ciência dos materiais. A topologia une teorias matemáticas abstratas e avanços científicos tangíveis. Seção 6. Redes biológicas e topologia. Uma relação simbiótica. Na biologia, a topologia fornece insights essenciais sobre as redes complexas que sustentam a vida. Desde o arranjo de células em tecidos, até as intrincadas redes de neurônios no cérebro, os conceitos topológicos ajudam os cientistas a entender e prever padrões e processos biológicos. A análise de redes genéticas usa análise de dados topológicos para identificar grupos e conectores-chave, críticos para a compreensão das influências genéticas nas doenças. Esta abordagem revoluciona a forma como os biólogos e investigadores médicos abordam os vastos dados genômicos. A capacidade da topologia de abstrair a conectividade essencial torna-a uma ferramenta poderosa nas ciências biológicas, crucial para resolver problemas de saúde e ambientais. Seção 7. O reino digital. A topologia na ciência da computação. Na ciência da computação, a topologia é crucial na análise de dados e na estrutura da internet. A análise de dados topológicos, ADT, ajuda a entender a forma dos dados, fornecendo insights que não são aparentes através de métodos estatísticos tradicionais. A ADT analisa conjuntos de dados de alta dimensão de forma eficiente, extraindo características úteis ocultas em estruturas de dados complexas. Este método tem aplicações em aprendizagem de máquina, reconhecimento de padrões, segurança de rede e gestão de bases de dados. A aplicação da topologia na ciência da computação impulsiona a inovação e a eficiência em vários domínios tecnológicos. Seção 8. Paisagens econômicas modeladas. Através da topologia. A topologia estende-se à economia, fornecendo uma nova perspectiva sobre a análise da dinâmica do mercado e do comportamento do consumidor. Ao modelar paisagens econômicas como espaços topológicos, os economistas exploram transformações contínuas nas condições de mercado, sem perder insights estruturais. Esta abordagem ajuda a revelar padrões ocultos nas preferências do consumidor e nas tendências do mercado, auxiliando na previsão de tendências econômicas e na otimização de carteiras financeiras. A teoria dos jogos frequentemente usa a topologia para resolver problemas complexos, que envolvem múltiplos tomadores de decisão com diferentes estratégias. A incorporação da topologia na economia mostra a sua versatilidade e capacidade de fornecer insights profundos sobre sistemas complexos. Seção 9. Conclusão. A ubiquidade e necessidade da topologia. A topologia, desde as suas raízes teóricas abstratas, até as suas diversas aplicações práticas, demonstra uma amplitude de influência notável em várias áreas. A sua abordagem única para explorar propriedades que permanecem constantes através da deformação fornece insights profundos sobre a natureza do espaço e da forma. Cada aplicação destaca como a topologia ajuda a resolver problemas complexos, focando-se nas propriedades fundamentais de continuidade e conectividade. À medida que enfrentamos novos desafios científicos e tecnológicos, a topologia tornar-se-á provavelmente ainda mais integral para a nossa compreensão e manipulação dos mundos natural e digital. A sua capacidade de abstrair propriedades essenciais e revelar estruturas ocultas é um testemunho do poder do pensamento matemático. A topologia não é apenas um ramo da matemática, é uma estrutura fundamental para compreender e moldar o mundo à nossa volta.